DVD. FM. Além do carro, um bairro que agrada turistas TV, e baianos, é moderno e tradicional. GPS. É chato, parece até cenário de novela. Fone. Pois é, Tony, falando em cenário de novela, aqui, setup. No nosso Santo Antônio, além do carro aqui, a gente tem até aquele mundaréu de fio pendurado aqui. Que aqui.